A gente já volta. Tá bom. Segura aí, a gente já volta. Fica aí, não vai embora, hein? Vamos ficar. Você tá assistindo, tá agora aí? Ele não veio hoje porque ele não quis pegar no dia. Ah, olha só que danado. Vamos ver se a gente tá sem cabeça. Tá bom. Aí foi na geladeira, no bagarzinho, né? Esse vídeo, deixe o seu like, curta, compartilhe, ative o sininho e se inscreva. Assim, toda vez que postarmos um novo vídeo aqui no canal, você será avisado pelo YouTube e não vai perder nenhuma novidade do canal. Muito obrigado e até o nosso próximo vídeo.